futebol brasileiro e dos campeonatos que estão em curso. Parabéns! Parabéns! Criciúma é Série A! Sensacional! Criciúma é Série A! Criciúma se junta ao Vitória, o rubro-negro baiano, para figurar na elite do futebol brasileiro. Parabéns a Santa Catarina! Parabéns, parabéns, parabéns! O Criciúma conseguiu, com uma rodada de antecedência, o tão sonhado acesso. O título da Série B, lógico, todo mundo quer. Mas o principal objetivo é o acesso. Não estou desmerecendo, muito pelo contrário, o título do Vitória. Muito pelo contrário, quem viu o meu vídeo falando do Vitória, eu estou mandando a torcida do Vitória comemorar muito. O título é sempre título. Mas quando você entra na Série B, inicia lá atrás, na primeira rodada, tu não pensa no título. Você pensa em estar entre os quatro primeiros. E o Criciúma conquistou essa colocação, conquistou esse objetivo. Foi fácil? Não. O Criciúma figurou durante todo o campeonato entre os primeiros? Não. Mas, aos poucos, foi chegando forte. Enquanto alguns começaram com muita pressão e começaram a cair, o Criciúma foi tendo seus altos e baixos, altos, dava uma baixada, altos, e conseguiu a sua tão sonhada volta à Série A. Então, parabéns, parabéns ao Criciúma por esse acesso à Série A. E eu vi até num comentário, eu estava acompanhando, né? Aqui em casa, não tem internet, não faltou luz, mas está sem internet. Houve um problema num poste, pegou fogo em um ou dois postes. Então eu estou sem internet. No momento que eu estou gravando, eu estou sem internet. E para mim ver a TV, eu preciso da internet. Tá? Então, eu estava vendo o jogo, caiu a internet, eu tive que esperar, né, a internet voltar para me poder voltar o jogo e conseguir fazer o vídeo. É por isso que o vídeo está sendo tarde. E os outros vídeos vão sair tarde. O vídeo de Vitória Esporte vão sair tarde. Do Fortaleza com Cruzeiro na Série A vai sair tarde. Por quê? Porque eu vou ver tudo depois. Porque na hora eu estava sem internet. Mas o do Criciúma eu consegui. Foi o primeiro que eu vi. Desses jogos foi o primeiro que eu vi. E por isso estou aqui fazendo o vídeo. Primeiro vídeo deste sábado, dia 18/11, é o primeiro vídeo que eu faço, porque foi o primeiro jogo que eu assisti, até porque, na minha opinião, o jogo Vitória Esporte tinha uma importância muito grande. O Esporte ganhando ficaria em condições ainda de brigar pelo acesso. O Vitória era só para comemorar, né, o título e o acesso, mas o Criciúma poderia também cravar o seu acesso, né? Então, eu não é que eu desmereci um nem outro, mas aquela tensão que a torcida do Vitória tava, quem tava nessa rodada era o Criciúma. Então eu falei, eu vou ver o jogo do Criciúma. E acho que dei sorte e o Criciúma conseguiu, diante, né, dos outros resultados, conseguiu a classificação com uma rodada de antecedência, pôde comemorar junto com a sua torcida. E o último jogo é simplesmente para cumprir tabela. Então, parabéns do Criciúma. E como é que o Criciúma chegou ao acesso faltando uma rodada? Isso a gente vai falar aqui. Placar do jogo, Criciúma 3, Botafogo. Que tanto faz, tanto fez. O Botafogo ganhando, perdendo, empatando, não ia mudar absolutamente nada. Nada pro Botafogo. O tanto que nos meus palpites, eu coloquei vitória do Criciúma. Não me lembro se eu coloquei 3-0. Não me lembro. Eu coloquei vitória do Criciúma. Então eu peço a você, meu amigo torcedor do Criciúma, meu amigo torcedor do Botafogo, eu peço que vocês curtam, compartilhem, inscrevam-se no canal, dê o seu like, ative a notificação, coloque seus comentários, entre no nosso WhatsApp, que está aqui embaixo na descrição.
time que você torce, que eu coloco você no grupo do seu time, só para lembrar, para falar de futebol, não é para falar de política nem de religião. E se você quiser ajudar o canal a crescer, você pode ajudar através do Pix, que é o número do nosso WhatsApp. Você pode ajudar através do Superchat, quando estiver fazendo live. E você pode ajudar através de membros do canal, com uma galera aqui embaixo de azul. E agora você pode ajudar através do Valeu, que é esse coração do cifrão que está do lado compartilhar, beleza? E mais uma coisa, não deixe de se inscrever no canal, porque mais da metade da galera que acompanha o canal não é inscrito. Então dá essa moral pro canal e inscreva-se no canal, beleza? Então vamos lá, cara. Vamos aqui explicar o porquê que o Criciúma conseguiu a classificação. Com a vitória do Criciúma, o Criciúma foi a 64 pontos. O problema não é o terceiro colocado. O terceiro colocado tanto faz, tanto fez. O quarto colocado também tanto faz, tanto fez. A situação é o quinto colocado. O quinto colocado nesse momento é o Atlético Goianiense, que tem 61 pontos. O sexto colocado pode passar o Atlético Goianiense? Não. Já fez o jogo. Já jogou. O sétimo colocado pode passar? Não. O oitavo colocado pode passar? Não. O oitavo colocado, por incrível que pareça, é o Sport, tem 60 pontos. O Guarani, que é um dos times que ainda não jogou nessa rodada, é o nono colocado com 57. O Guarani pode chegar a 60. O Atlético Goianiense já tem 61. Ou seja, ninguém passa o Atlético Goianiense, que é o quinto colocado. Beleza? Atlético Goianiense, ganhando a próxima rodada, chega a 64 pontos igual o Criciúma. Ah, Magalhães, se o Criciúma perder? Se o Criciúma perder, o Criciúma vai ficar com 64. O Atlético Goianiense também com 64. Só que o Criciúma tem 19 vitórias. O Atlético Goianiense vai ficar com 17 vitórias. Ou seja, mesmo que o Criciúma perca na próxima rodada e o Atlético Goianiense ganhe, o Atlético Goianiense vai ficar com 17 vitórias. E o Criciúma tem 19. Então a campanha do Criciúma está fazendo a diferença. Em 37 jogos, o Criciúma tem 19 vitórias, 7 empates e 11 derrotas. O Criciúma tem 45 gols a favor, 31 contra, saldo de 14. Nos últimos 5 jogos, o Criciúma ganhou 4 e empatou 1. Arrancada no final do campeonato, onde muita gente perdeu o fôlego. Então está explicado por que o Criciúma conseguiu o seu acesso e pode terminar a rodada. Pode terminar a rodada. Deixa eu ver aqui. Vai terminar a rodada na segunda colocação. E pode terminar o campeonato também na segunda colocação. E o que que favoreceu, ao Criciúma, para o Criciúma se classificar nessa rodada? Vamos lá. Vamos pegar aqui rapidinho, para vocês entenderem, a galera, caso... Que muita gente vê aqui o vídeo, mas, de repente, não é torcedor. Deixa eu pegar aqui. Peguei errado aqui. Aqui. Vamos lá. Partidas. Vou pegar aqui a partida do celular, tô olhando o celular. Bom, vamos lá. O que que aconteceu para que o Criciúma se classificar? Bom, o Atlético Goianiense perdeu. O Atlético Goianiense, que estava no G4, perdeu para o Mirassol de 4-1. Isso ajudou. Juventude e Ponte Preta empataram 0-0. Isso, não muito, mas também ajudou, que trava o Juventude. E o quinto colocado era o Sport. O quinto colocado era o Sport. O Sport perdeu para o Vitória. Então, o Sport perdeu. Juventude empatou. Atlético Goianiense perdeu. Ou seja, você olhando aí, o primeiro colocado venceu, o segundo colocado, que é o Criciúma, venceu, mas o terceiro colocado e o quarto colocado, o terceiro quem era? Agora eu nem me lembro quem era o terceiro colocado, cara. O terceiro colocado. Porque mudou agora, o terceiro colocado é o Juventude. E eu acho que quem estava na quarta colocação, acho eu que era o Atlético Goianiense. O quarto colocado agora é o Vila Nova. Que também com esses resultados ajudaram ao Criciúma. Então,
todos os resultados, combinando com a vitória do Criciúma, contribuíram para a classificação. Eu, no vídeo palpite, né, nos meus palpites, eu ainda disse, será que teremos algum time carimbando o acesso à Série A nessa rodada ou vai ficar tudo para a última? Eu ainda falei, olha, das três vagas, eu ainda falei, é só pegar o vídeo palpite, das três vagas que faltam para a Série A, pelo menos uma vai ser preenchida nessa rodada. Eu disse lá nos palpites. Eu estava falando isso porque eu achava mesmo que era o Criciúma. Que ia pegar o Botafogo, que não tanto faz, tanto fez. E o jogo, para a gente encurtar? Não. O Botafogo não deu um chute ao gol que eu me lembro. Pelo menos o jogo que eu vi, eu não me lembro do goleiro do Criciúma ter feito algum defesaço, ter passado sufoco. Pô, foi um bombardeio do Criciúma, lógico. Demorou um pouco para sair o primeiro gol. Tem toda a ansiedade, né, de querer fazer o gol. Os resultados ficando a favor. Vou dar uma olhada aqui. Ó. Primeiro gol saiu com o Éder, aos 36, ou seja, no final quase do primeiro tempo. Você pega o Botafogo, aqui, para depois não dizer que eu estou mentindo, o Botafogo deu dois chutes. Nenhum em direção ao gol. Nenhum em direção ao gol. Não era para ganhar. Então foi um time atacando, querendo, brigando, lutando, um pouco ansioso. Um time que tanto faz, tanto fez. Então, cara, na boa, não tem nem muito o que falar. Depois que fez 1-0, o Criciúma deu uma relaxada. No segundo tempo, acabou fazendo os dois gols no final. Um já aos 35 minutos, mais ou menos, do segundo tempo. E depois, nos acréscimos, fez o terceiro gol, sacramentando. Mas quando faz 1-0, sabendo dos outros resultados, do que estava acontecendo, que poderia decretar a classificação ali para o Criciúma foi jogando, não querendo tomar gol, mas tentando fazer o segundo. Mas fez um jogo mais administrado. Nesse jogo mais administrado, tendo mais time, acabou fazendo o segundo e o terceiro. E acabou se classificando. Mas, sinceramente, mesmo que o Criciúma não tivesse jogado nada, tivesse dado um chute, tivesse feito o gol, a torcida do Criciúma ia estar cagando e andando para o jogo. Porque a torcida do Criciúma vai estar comemorando neste sábado, de feriado, né, que temos no feriado na segunda-feira, é a classificação. Então, mais uma vez, parabéns ao Criciúma pela sua volta à Série A. Então, aqui o canal deseja muito boa sorte, felicidades, comemorem bastante esse acesso, ter um final de ano tranquilo, já começa a fazer os planejamentos para o ano que vem, Série A, o bicho pega, Criciúma sabe disso, é um patamar acima e a torcida vai estar aí apoiando com certeza. Então, parabéns ao Criciúma por esse acesso merecido pela campanha que fez e principalmente pelo fôlego que criou no final da metade do retorno para cima, ali começou a perceber que alguns estavam caindo, começou a se encaixar e agora no final, 5 rodadas, 4 jogos e 1 empate, determinou a chegada do Criciúma e a classificação do Criciúma. Se você pegar os 5 últimos jogos, tem muitos times que não ganharam de ninguém. Times que estão em cima, que ganharam 2 só. O Criciúma ganhou 4 das últimas 5 partidas. Então, parabéns ao Criciúma. Fez por merecer. Tá aí a minha análise. Um grande abraço. Até mais. Valeu. Tamo junto. Fui.